Vai, gente. Você caprichou no café hoje, amor? Perdeu o toque. Vai, tocou. Carlos, tocou. Seu cabelo tá bonito hoje, amor. Carlos, tocou. A gente precisa seguir para dar tempo de passar. Telefone. Vai, gente. Precisa pensar inteiro. Alô? Ô, Mendonça, tudo bem? Por que você tá ligando pra mim, Mendonça? Você já sabe, Mendonça. Não, Mendonça, a reunião é pra segunda, não é pra hoje. Não, Mendonça, é pra segunda. Como é que você faz isso comigo? Hoje é meu dia de folga, Mendonça. Não. Ô, Mendonça, por que agora, Mendonça? Você não consegue atender esse moço? Vou ter que ir atender esse japonês? Pelo amor de Deus, hein, Mendonça? Deixa eu ver o que eu resolvo aqui. Nossa, amor, sua cabelo tá bonito. Era o Mendonça, né? É o Mendonça, amor. Você acabou de falar que a gente ia ficar o fim de semana inteiro, né, Gustavo? Então, amor, mas o Mendonça ligou. Faz o seguinte, Gustavo. Todo sábado, Gustavo, Mendonça liga. Todo sábado. Vai logo. Deixa eu terminar de tomar um café. Eu não posso ficar nervosa. Eu não posso ficar nervosa, Gustavo. Eu perco as ideias. Vai logo trabalhar. Abraça o Mendonça, casa com o Mendonça. Vai no shopping com o Mendonça. Mas sai da minha frente, Amor, shopping, boa ideia, amor. isso. Ô, minha sogrinha. Você nem confia nessa pessoa. Ô, sogrinha, você tá muito nervosa comigo, sogrinha. Sogrinha, faz um favor pra mim, sogrinha. Mais um? Ô, sogrinha, como Só você pede reclama da favor. vida, sogrinha? Pior que Sua isso. filha tá brava? Eu preciso ir lá na firma que o Mendonça ligou pra mim, amor. Ô, amor.